Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Mundo Tri. Hoje a gente vai falar sobre começando o triatlon na prática. Então você tá pensando em triatlon, puta, quero começar, Gabriel. Decidi que é hoje, eu vou começar, 2024, vou começar no triatlon. Então nesse vídeo eu vou dar algumas sugestões, algumas dicas de como começar no esporte. E já de cara, não precisa gastar muito dinheiro para estar no triatlon, viu, Ana? E você pode começar. O negócio é nadar, pedalar e correr. Já vou explicar tudo para vocês. Antes de vocês seguirem para o vídeo, vou falar aqui. Segue a gente, então aqui o botão inscreva-se no Mundo Tri. Se não conhece o Mundo Tri, está chegando agora, escreve aí. Você pode ser membro do Mundo Tri, então do lado do botão inscreva-se tem o botão seja membro. Você tem vários benefícios, a gente tem um grupo de WhatsApp, a gente troca muita ideia. Então se está começando, esse grupo pode ajudar bastante também, trazendo muita informação. E a Dux, nossa parceiraça 2024, estamos junto, muita coisa que a gente está montando com a Dux. E a Dux tem uma linha para Endurance que é impecável, Stamina. Então vou botar aqui o link da Dux com o cupomzinho. Então na linha você tem o pré-treino, o intra-treino, o pós-treino. Tem aqui ó, o Energy Kick de um lado, tem o Recovery também, tem o Hydrolite que você pode usar no intra-treino. E vou botar também o link da nossa camiseta, boné do Mundo Tri, mochila, enfim, tudo a linha que a gente tem no Mundo Tri. Vou deixar já também o link do calendário de provas, que é onde vocês vão contar todas as provas para você começar o triatlo em 2024. Esse é o ano, vocês vão começar no triatlo. Então vamos lá. No vídeo anterior, a gente gravou, a gente falou sobre as distâncias do triatlo. Então, chegou nesse vídeo aqui, não tinha visto o vídeo anterior, vai lá para entender que tipo de distância tem no triatlo. Muita gente acha que o triatlo é super longo, não necessariamente é. Nesse vídeo a gente explica todas as distâncias que existem hoje no mercado, aí, pelo menos as mais usuais, para você decidir onde é que você vai começar, qual prova, tem também a região, o estado, enfim, vai conseguir tudo lá. Então vamos falar de alguns pontos do triatlo. Então assim, muita gente acha que o triatlo é um esporte muito caro e são três modalidades. Então, claro, você vai ter que investir um pouco mais de dinheiro, principalmente vai ter que achar um lugar para nadar, dependendo, por exemplo, aqui em São Paulo, você vai ter que pagar uma academia mais cara para poder nadar, você tem que se associar a algum clube, você vai ter que comprar bicicleta ou tem de bicicleta, enfim, corrida. Mas antes de investir em qualquer coisa, o triatlo é sobre rotina. A grande dificuldade do triatlo é que você vai ter que fazer três modalidades, vai ter que treinar três modalidades, e isso já demanda uma rotina diferente do que treinar apenas uma modalidade. Então esse aí é o primeiro ponto. Então o investimento de tempo é muito maior, muito mais importante do que o investimento de grana. Tá? Então, e aqui a gente está falando só das modalidades, né, principais, porque ainda tem a musculação, que muita gente... Aí tem gente que vai, a gente vai entrar em outro mérito, tem outro vídeo também falando sobre musculação para o triatlo, que eu vou deixar aqui para vocês. Aí fica teu caso se vai fazer ou não, mas você tem que fazer 3 a 4 modalidades, pelo menos, para poder estar no triatlo. Então, assim, primeiro, rotina. Então, a primeira coisa, assim, se você já faz alguma modalidade, isso ajuda. E é por isso que eu vou contar a minha história no triatlo, como eu comecei no triatlo. Eu não tinha nenhuma intenção de começar no triatlo. Tinha um amigo que fazia triatlo e eu só corria. Só corria, tá, entre aspas, não me xingue, por favor, mas eu fazia apenas uma modalidade. E eu corria 4 vezes na semana. E eu queria evoluir na corrida, mas botar mais volume, você pode colocar talvez um quinto dia de corrida. Quanto mais avançado também o atleta, alguns treinadores já passam até mais dias de corrida, mas o usual não é correr todo dia. A grande maioria dos atletas não vão correr todo dia, até os amadores. Então eu corria 4 vezes na semana, mas queria melhorar na corrida, o que eu podia fazer? Nadar. Um esporte sem impacto, que ia me ajudar no preparo físico, peso também, né? Então, eu comecei a nadar 2 ou 3 vezes por semana e eu não tinha nenhum histórico na natação. Comecei com 27 para 28 anos na natação. Depois disso, eu comprei uma mountain bike para ir para o trabalho. Então, trabalho moro em São Paulo, para me deslocar também, academia, trabalho, casa, era tudo muito perto, mas eu comprei uma mountain bike, mas de novo, eu não fazia triatlo, não tinha nada a ver com triatlo. Depois de um tempo, um amigo começou a falar mais vezes do triatlo e tal, eu comecei a colocar uns pedais mais longos da minha cabeça na ciclovia aqui em São Paulo para testar e gostei da ideia. Aí eu decidi ir para o triatlo. Quando eu decidi ir para o triatlo, a primeira coisa foi montar a rotina, então confesso que eu demorei alguns meses para efetivamente começar o triatlo, porque eu tinha que acordar muito cedo, eu não gosto de acordar cedo, então eu fui montando meu planejamento, enfim, decidi começar no triatlo. E a primeira coisa que eu fiz foi, comprei uma bike road, eu não comprei uma bike de triatlo. Por que que eu comprei uma bike road? Comprei uma bike road de entrada, na época minha bike era uma Fuji Roubaix, custou R$2.500, mais ou menos R$3.000. Eu não sabia se eu ia ficar no esporte. Então eu não quis comprar uma bike tão específica de triatlon sem saber se eu ia ficar no esporte. Eu falei, bom, se eu não ficar, pelo menos eu tenho bicicleta, posso fazer um treininho de bike
que uma bike anda mais que mountain bike, eu posso fazer provas de ciclismo, por que não? Então comprei uma bike road de cara para ir para os primeiros treinos. Outra questão é que na época existiam muitas provas, as provas curtas, elas eram com vácuo liberado. Então se você não sabe o que é o vácuo, a bike, né, uma atrás da outra gera um ganho, né? A segunda bike faz bem menos força que a primeira, a terceira assim sucessivamente. Em algumas provas o vácuo é liberado, você pode entrar ali, andar no cangote da pessoa da frente. As provas mais longas isso não pode, tá? Então, quando está no vácuo, você não pode ficar na posição aerodinâmica, ou seja, né, vocês já viram aquela bike de triatlo, que a galera fica aqui, né, toda fechada, você não pode ficar, por quê? Porque o freio não fica aqui, o freio da bike fica aqui. Então você tem que ficar com a mão no freio, perto do freio, para ficar no vácuo. Então, ali no começo, que você não é competitivo, não quer nada, você só quer estar nas provas, fazia muito sentido estar com a bike road e essa versatilidade que ela tem. Depois de um tempo que eu fui ganhando, fui aprendendo, eu não vinha também do pedal, vinha só da corrida, então eu não tinha ganho, fui melhorando, melhorando. Fiquei 2 anos com a minha bike road. Comecei a querer performar, gastei tudo que tinha do material, então eu já vi que a bike não daria mais do que. Estava treinando bem, a bike não dava mais. Aí sim eu investi numa bike de triatlo. Eu comprei uma Cervelo P3, foi minha primeira bike, e aí já investi um valor maior, entre 10 e 11 mil reais na época, era 2011, 2012, mais ou menos. E aí sim eu investi na bike de triatlo, para poder fazer as provas. Aí fiz provas mais sem vácuo e provas mais longas também. Então, por que que eu estou contando essa história? Porque acho que muita gente acha que para entrar no triatlon já tem que gastar muito dinheiro com uma bicicleta muito cara, o que não é necessário, o que não é verdade. Você pode gastar o dinheiro, é seu, você fala que você quiser com o seu dinheiro, mas não é, isso não é obrigatório. Você pode ter a sua bike road, você pode fazer de mountain bike. A gente estava conversando assim, sou um amigo que fez uma prova recente com uma bike dobrável, ele fez. Você pode fazer com qualquer bike. Então o triatlo é muito mais sobre ser do que sobre ter. Então as dicas que eu quero dar para você nesse vídeo. Então, tô começando, tenta pegar material ou que você já tem em casa ou que algum amigo seu tem em casa. Então quer fazer um treino de triatlo? Pô, quero fazer as três modalidades. Vê se alguém já tem um óculos, vê se alguém tem uma bike para te prestar, se você não tiver uma bike, tênis de corrida, enfim, mais um capacete. Mas não precisa investir um monte de dinheiro antes. Testa para ver se você quer ficar no esporte, se você gosta do esporte, se você tá afim. Eu já sei a resposta, você vai gostar, mas assim, testa primeiro. Dois, muitas provas permitem o uso de bike road, como eu falei, fiz sempre de bike road, ou até de mountain bike. Então tem muitas provas que já tem até a categoria mountain bike, e em outras que você pode fazer de road, enfim. Se você quer ser campeão mundial de triatlo, outra história, aí você vai direto para as cabeças. Mas tá começando, usa o que você tem em casa. Pega uma bike road, tira aquele pneu. Uma bike, mountain bike, tira aquele pneu de terra, põe um pneu mais liso ali para andar um pouquinho mais. Mas assim, o importante é, não é necessário você ter uma bike de triatlo para começar. Pode ter a bike que você tiver em casa, testa para ver, tá? Procure uma assessoria esportiva. Por que que eu acho que essa dica é muito importante? Porque são três modalidades que você vai treinar. Você precisa distribuir carga horária, carga de treino, dentro da sua carga também de trabalho, seu tempo com a família, sua vida social. No começo do triatlo você até tem vida social, tá? Depois você não tem, mas depois eu explico isso pra você. Não vou estragar você logo de cara, não. Então, assim, começa na assessoria. Além do treinamento, você já tem um grupo que conhece o triatlo, que vai te dar dicas. Às vezes, a prova que você escolheu, vai todo mundo da assessoria também lá fazer a prova. Então, você tem mais gente para te dar dica, para tirar aquele frio na barriga da primeira prova. Então, é muito legal a assessoria esportiva. Você troca muita dica, você pega muita dica, você troca muita ideia com a galera e aprende muito. Então você pula muitas etapas muito rápido, porque você vai aprender, você vai treinar com mais gente, enfim. Essa troca de experiência eu acho bastante importante. Faça investimentos pontuais e evolua antes de trocar o equipamento. Então, como eu falei, eu fiquei 2 anos com a bike. Eu poderia ter comprado uma bike TT de largada? Poderia. Mas eu quis, aos poucos, entendendo o esporte, me entendendo com o esporte, se eu ficaria ou não ficaria. E depois eu fiz os investimentos que eu achava cabível. O triatlo, como eu falei, pode ser muito caro, mas não é regra. Dentro da assessoria esportiva, por exemplo, da dica anterior, muitas vezes tem gente vendendo um capacete usado, uma sapatilha usada. Você consegue comprar esses itens no começo, você economiza uma grana e já compra, erra menos. Porque no começo você vai ver, tem muita oferta de coisa, no mesmo com a bike, tem coisa pra caramba, você vai comprar, não sai pra tua bike. Então, assim, na assessoria você consegue trocar muito bem, essa ideia e consegue aprender, muito mais. Eu vou deixar um link aqui da dica de vídeo, um vídeo que a gente fez
com dicas para economizar. Então, já consigo comprar, por exemplo, itens usados, bikes usadas, de confiança e tal, se você quiser comprar também e economizar. O Bruno me lembrou aqui que a sexta dica é não ande de Garmin e meião no shopping. Não pode. Churrasco de família, tá proibido roupa de triatlo. Compra as camisas do Mundo Tri, ó, você fica muito mais bonito e não faz propaganda de outras marcas lá. Ó. Então, essa dica no jabá aqui, o Bruno gostou do jabá. Eu já queria fechar o vídeo sem esse jabá, então tá aí. Mas é isso, o importante é, para começar no triatlo, você precisa definir a tua rotina, se entregar aquela rotina e vai comprando aos poucos. Não invista um monte de grana, de cara. Tem provas que você vai fazer inscrição por R$200, tem provas que você vai fazer inscrição por R$5.000. Mas existem provas de R$200. Existem provas de revezamento. Então, vocês podem fazer... Existe uma série de opções que você pode ter no triatlo para começar no esporte. E o importante é, a gente quer vocês no esporte. Então, venha para o esporte, vai começando e vai curtindo e vai evoluindo junto com a modalidade. Tem alguma dificuldade no esporte? Pô, Gabriel, tô começando, não sei o que. Escreve aqui pra gente. A gente faz mais vídeos como esse também, tira a dúvida de vocês. Mas o importante é, a gente quer vocês no triatlo. Beleza? Valeu, galera. Até o próximo vídeo.